casado? Ah, então não é precisando. Irmão Paulo, irmão Anja, quantos anos vocês são casados? 39 anos. 39 anos. E foram no retiro, né? Agora diga uma coisa para mim. Vocês conseguiram aprender alguma coisa lá? Com certeza. Depois de 39 anos, ainda tinha algo para aprender, né? Gente, é fora de sério. A gente vai para o retiro pensando assim: eu sou o melhor marido do mundo, eu sou a melhor esposa do mundo. De repente Deus pega a gente, começa a sacudir, e a gente pensa que tem muito ainda para melhorar. Eu descobri que eu tenho muito para melhorar. E a irmã Nilcinha então nem se fala, né? Amém. Então, irmão Paulo e irmã, eu estou muito feliz. Vocês estão sendo hoje um grande exemplo para toda a igreja, para todos nós, de que, embora tendo 39 anos de casado, ainda vale a pena ir no retiro espiritual e aprender e ouvir Deus falar sobre casamento, sobre os casais, sobre a boa convivência do casal. Quantas pessoas estão sofrendo, quantos lares desmanchados, quantas crianças que estão vivendo num lar, às vezes traumatizado, de vendo o pai virar as cadeiras, o pai bater na mãe, a mãe agarrada nas goelas do pai. Quanta coisa se ouve dizer muitas vezes entre as famílias, né? Mas quando a gente corre para Jesus, a gente aprende coisa tão linda dele, que vale a pena, né? Vale a pena. Então, irmão Paulo, eu queria agradecer, parabenizar vocês, 39 anos de casado. Irmão Paulo estava lá, pulando, dançando, glorificando, falando, né? Sendo atuante em tudo, né? Sendo atuante. Quando o professor lá diz: agora pode beijar a sua esposa, irmão Paulo tracou, né? Amém, não posso falhar. Amém, querido, Deus abençoe, tá? Que maravilha, que maravilha. Pode isso, pode aplaudir. Pode aplaudir, que maravilha. Que bênção de Deus, né? Que bênção de Deus. Eu quero chamar aqui o Luciano e a Xandra. Alexandra. Luciano e Alexandra. Eu fiquei feliz de vocês terem ido no retiro de casais, né? Eu tenho certeza que vocês voltaram diferentes. Que Deus mudou a vida do casal. O diabo veio para roubar, matar e destruir. E às vezes ele vai trabalhando lá no interior da casa. E vai trabalhando, e vai destruindo, e vai roubando o amor, né? E não temos vergonha de dizer, vocês estavam numa grande luta, né? Eu queria me separar dele. Aí Deus começou a falar comigo: vai pro retiro, vai pro retiro. E eu falava pra Deus: eu não quero. Tu tá vendo, Senhor, que eu não quero mais isso. Mas nós mesmos podemos desistir. Mas Deus nunca desiste de nós. E Deus sempre pode construir tudo de novo, em nome de Jesus. Adorei. Às vezes a gente acha que a gente é o Superman, sabe muitas coisas, mas a gente não sabe de nada. Acha que é machão, acha que é aquilo, mas a gente acha, bota a culpa na mulher, bota a culpa nos outros, mas o culpado é a gente, e a gente tem que consertar. E agora, irmão Alexandre, não quer separar mais? Não, eu vou casar com ele dia 28 de novembro. Aleluia, aleluia. Que bênção. Dia 28 de novembro, agora no casamento coletivo, vai casar com o Luciano e vão ser felizes para sempre. Amém. Muito obrigado, muito obrigado. Que Deus abençoe grandemente, grandemente. Aqui vocês dois vêm aqui, vocês dois vêm aqui. Evandro e a Mônica, passa aqui. Evandro e a Mônica. Evandro e a Mônica, eles são de Bento Gonçalves e são dessa igreja aqui. Não são batizados ainda, mas eles congregam aqui. Eles vêm de Bento Gonçalves para estar conosco nos cultos aqui. E eles foram no retiro de casais, né? Evandro, você gostou? Foi um final de semana maravilhoso. A gente ouviu palavras que não tem como explicar. O que a gente pode dizer é que cada casal, seja o melhor casal que exista, deve estar lá, que sempre tem muito a aprender. Que bom. Mônica, você gostou? Nossa, uma bênção. Amém.
Super indico. Só não vou contar detalhes porque vocês vão ter que ir ano que vem. Amém. Também estava no retiro meu amigo Clodomiro. Passa aqui, Clodomiro. Clodomiro e Shirley, né? Um casal lindo, abençoado. Eu amo esse casal de coração. E eles estavam lá também, né? A irmã Shirley já é membro da igreja, o irmão Clodomiro ainda não é, né? Mas nós amamos eles de coração e graças a Deus. Você gostou, Clodomiro? Ótimo. Ótimo. Uma benção. 3 dias que foi inexplicável o que aconteceu. Na nossa vida já começou a mudar tudo. Vamos aplaudir então? Queridos, isso é muito emocionante. Eu não posso falar sem chorar. Porque a coisa mais linda que tem é você, às vezes, saber da vida de um casal e você querer ajudar, e de repente eles vão para o retiro e lá Deus faz uma grande obra. Foi lindo demais, foi maravilhoso demais. Aleluia. E eu quero aqui, Marlon e Akari, passa aqui, no Marlon e Akari. Olha que casal bonito, né? Que bom, irmão. Marlon e Karen, que vocês foram no retiro. Isso somou no casamento de vocês? Sim ou não? Bastante. Somou demais. Como, cara, você acha que somou? Muito. Amém. Então, queridos, é assim que Deus acha. Eu louvo a Deus, porque eu sei que a partir de hoje o casamento vai ser vida nova, né? Não só para vocês, como para todos que estão aqui. A gente queria ouvir todos, mas não vai ser possível ouvir todos. Irmão Serginho e irmã Alessandra já são o segundo, já está. Quem estava no retiro passado? Levante a mão, quem estava no retiro passado? Olha quantos novos, né? Quantos novos. Então eu quero parabenizar vocês, dizer para vocês que essa igreja se orgulha muito de vocês terem investido, era 620 reais, eles fizeram esforço, pagaram, porque isso não é gasto, é investir no seu casamento, é investir no seu matrimônio. E eu louvo a Deus pela vida de vocês. E eu quero agradecer irmão Cléber e irmã Ruchani, irmão Igor e a irmã Daiane, irmão Matheus e a irmã Mariana, irmão Rogério e a irmã Casey, que compõem a diretoria do nosso Ministério de Casais Sarados para Amar. A vocês a nossa gratidão. Muito obrigado, eu sei que isso deu muito serviço, muito esforço, muita correria, vocês correram muito, estava tudo muito lindo. Cada vez que a gente chegava no quarto e abria a porta, tinha uma surpresa para a gente lá, é tudo muito bonito. E eu quero, em nome da Igreja Madureira, agradecer de coração vocês, né? E dizer que, eu falei o nome do Tizil. O Tizil não, o Paulo, né? O Paulo e a Sabrina. Paulo e a Sabrina. 21, 22, 23 de outubro do ano que vem vai acontecer novamente, se Deus quiser. E se Deus quiser, olha só, nós queremos levar 30 casais só daqui. Tinha alguns casais de Rainha do Mar que integrou 30, mas nós queremos levar 30, 40 só daqui dessa igreja. Os casais vão investir no seu casamento. Se você não investir no teu casamento, quem vai investir? Você tem que querer, fazer força. Abra uma continha poupança e vai botando lá. Esquece que lá não existe, né? E vai poupando para em outubro você já tem. Amém? Eu gostaria de saber se a liderança gostaria de dar uma palavra. Amém. Saudações da paz do Senhor. Amém? Nós agradecemos ao Senhor em primeiro lugar por essa oportunidade, a confiança do pastor e da pastora que depositaram em nós para fazer esse trabalho. E saiba que não existe nada melhor do que nós estarmos lá 3 dias dentro de um lugar, aprendendo. É onde eu estava falando para alguns dos integrantes, é onde você rasga, coloca do avesso. Às vezes a gente está ali só por fora e por dentro está todo ferido. Casamento ferido, em casa não fala, olha para a mulher e um diz assim, mas o problema é ela, e vai levando, é 1, 2, 3, 10, 20, 30 anos. Quando chega lá, meu irmão, não tem machão, não tem mulher macho, não tem nada lá. Quando pega só as mulheres, é só as mulheres, a ripa desce. Quando pega só os homens, a ripa desce.
Quando os dois se juntam, é só somebody love. É só beijinho pra cá, só coraçãozinho pra lá. E no casamento, agora que teve um casamento novamente lá, a gente pôde ver as pessoas se emocionando, entrando dentro. Não era um casamento fictício, mas as pessoas se emocionando, lembrando quanto tempo atrás, você não relembra, né? E novamente pegou força o casamento. Então, ano que vem, você está convidado já. Os carnês já estarão à disposição. Se você quiser pegar o teu carnê, vai dar R$55 por mês até o ano que vem. Isso ainda não é nada, R$55 por mês. Invista para que o ano que vem você participe também. Agradecemos aos irmãos que estiveram lá participando, né? Todos eles eu sei que foram abençoados por Deus, em nome de Jesus. Amém? Era isso? Em nome de Jesus. Obrigado, pastor. Houve casamento lá, eu fiz o casamento coletivo lá também. Todos os casais que estavam lá casaram, receberam marcha nupcial e depois eu casei também. Foi uma benção. Foi uma benção. Então, parabéns a todos, que Deus abençoe. Muito obrigado de coração. Um aplauso para os nossos retirados. Maravilha de Deus. A igreja vai ficar de pé. O grupo.